Estou aqui no Acacor, São Paulo, internado desde ontem, dia 11 de julho. Estou aqui ao lado do médico cardiologista, Dr. Alberto Takeshi, que tem cuidado de mim nos últimos anos, inclusive no momento onde eu passei por uma angioplastia e tive que colocar um stent. É por isso que o Dr. Alberto nos acompanha e cuida da gente. E estou aqui dando sequência, né, ao acontecimento que comigo na quarta-feira no Congresso Nacional, onde em um momento que estava lá no plenário, não passei bem, tive que ir ao posto médico do Congresso Nacional, onde fui atendido, e a minha pressão naquele momento estava 19/10. Então nos preocupou muito, né? E por isso que vim já ontem direto aqui para São Paulo. Estou aqui no Acacor passando por alguns exames sob os cuidados do Dr. Alberto, e tenho certeza que a gente vai sair daqui bem. E vamos sair daqui, né, revisionado. O susto passou. O que me frustra agora é não estar participando desse momento tão decisivo, dessas discussões no Congresso Nacional da reforma da Previdência. Mas acredito que o Brasil vai passar por novas reformas e quero sair daqui revisionado para poder participar e votar as reformas que o Brasil precisa. Quero também deixar claro que vou defendendo os direitos dos trabalhadores, defender a sociedade em geral e, logicamente, defender o nosso Estado de São Paulo. Aproveito a oportunidade para agradecer as pessoas que têm se preocupado comigo, com mensagens de carinho. Isso nos fortalece. E obrigado a todos vocês.